Esse é meu Leléu. Meu Leozinho toma banhozinho todo dia, porque ele é o mais bonito no mundo da mamãe, né? É Leozinho. Esse é o gatinho mais fofo, é? Esse é o gatinho mais bonitinho da Popontinha, menino. É? Esse é o Léo. É o Leozinho. O Léo. Hoje é o Leozinho, hoje é o Leozinho. O Léo é bonito. O Zé ali não sai não. Zé e Arquibaldo